Você já se perguntou por que o peru faz aquele som característico de glu-glu? Esse barulho peculiar não é apenas um som aleatório. É uma forma importante de comunicação entre esses animais fascinantes. O glu-glu é produzido por uma estrutura especial na garganta do peru, chamada carúncula. Quando o peru está animado ou quer chamar atenção, especialmente durante a época de acasalamento, ele infla essa estrutura, criando esse som único que todos conhecemos. É como se fosse o WhatsApp dos perus. Através desse som, eles conseguem se comunicar com outros perus, marcar território e até mesmo impressionar as fêmeas. Cada peru tem seu próprio glu-glu característico, como se fosse uma assinatura vocal única. E não é só isso. Quanto mais forte e frequente o glu-glu, mais saudável e forte é o peru. É a forma da natureza de mostrar quem está em melhor forma. Gostou dessa curiosidade? Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais informações incríveis sobre o mundo animal.